Saudações, eu sou o Neylor Oliveira da Teia Mágica. Desejo que essa energia do Palo Santo chegue até você, purificando, trazendo os bons pensamentos, a boa energia. E essa semana eu vou compartilhar com vocês uma introdução à roda medicinal. Quando pensamos em roda medicinal, essa representação que está aqui atrás de mim, essa imagem. Essa representação foi criada pelos nativos norte-americanos, onde eles tiveram a ideia de colocar dentro da roda medicina tudo aquilo que existe. A roda medicina vai servir como um espelho, onde você pode se olhar, perceber onde você se encontra, onde você quer ir. É uma representação de você, ela vai mostrar todo o seu reflexo. A roda medicinal é um instrumento que tudo é possível. A roda significa a totalidade, significa que não tem começo, não tem meio, não tem fim. E ela é circundada por um quadrante, uma linha horizontal e uma linha vertical. E aí nesses quadrantes tudo pode acontecer. Aqui temos as quatro estações, os quatro reinos, os quatro corpos, temos os quatro elementos. E assim você vai percebendo que tudo que está na roda medicinal está em você. Não tem nada que exista em você, que exista na sua vida, que não cabe dentro da roda medicinal. Olhar para a roda medicinal é você olhar para um mapa, olhar para um caminho que você possa percorrer, que você possa trilhar com sabedoria. É um mapa na sua mão que vai te auxiliar a extrair o seu poder, a extrair o seu potencial e a mostrar caminhos. Você, uma vez que sabe onde é que você está e onde você deseja chegar, você vai encontrar caminhos. E a roda medicinal está aí para isso. O grande poder da roda medicinal está nas quatro direções. Essa é a energia que nós mais vamos utilizar. E dentro das quatro direções, nós vamos encontrar outras forças, outras energias. Porém, tudo que está fora está dentro. A astrologia mostra que o que está em cima está embaixo e a roda medicinal vai te mostrar o que está fora está dentro. Não tem nada separado. Somos todos um e estamos todos conectados. Independente do que você acredita, do que você pensa, do que você faz. Para você começar a entender a roda medicinal, você vai ter que deixar de lado alguns preconceitos, algumas crenças e está aberto ao novo. Entender que existem outras possibilidades, existem outros caminhos. E para você entender, para você caminhar na roda, você tem que estar aberto a isso. Existem no mundo mais de 20 mil rodas medicinais. Cada uma, a diferença delas é que cada povo, cada tribo, cada etnia colocou dentro da roda de acordo com aquilo que acreditava, de acordo com aquilo que estava vivendo naquele momento, de acordo com a sua localização. Essa roda, ela é adaptada ao hemisfério sul. Ela vai ser uma variação da roda norte-americana, porém adaptada ao hemisfério sul. E dentro dessa roda também você vai encontrar energias do xamanismo celta através do sabá, através dessa dança das estações. Olhar para a roda medicinal é você olhar totalmente para você. No primeiro momento é um pouco confuso, é muita informação, porém quando você está aberto e você começa a caminhar, dá um passo por vez, você percebe o quanto isso já está presente no seu dia a dia, na sua vida. Quando pensamos na roda medicinal, encontramos esse quadrante representado na cor preta, a energia do outono, reino mineral, corpo físico, a mãe terra,
o próprio elemento terra. Passando para esse quadrante branco, temos a representação do inverno, o reino animal, o corpo mental, o elemento ar e as estrelas. Aqui é um local de futuro. No quadrante amarelo temos a primavera, o sol, o reino espiritual, o corpo espiritual e o elemento fogo. No quadrante vermelho temos a estação do verão, o reino vegetal, o corpo emocional e o elemento água. Então você vai caminhando na roda, você vai dando giro na roda e vai percebendo que está tudo aí, não tem nada fora, está tudo dentro. E assim é a nossa vida, está tudo dentro. A nossa vida ela é baseada em círculos, em ciclos. E todo ciclo precisa ser renovado. Então aquela ideia de que é difícil mudar, é difícil se transformar, aqui ela cai por terra. Aqui é você caminhar na roda medicinal, é você assumir os próprios riscos, assumir a responsabilidade e perceber que tudo que acontece com você parte de você. Não tem nada externo, é tudo interno. É você assumir a responsabilidade pela sua própria vida, é você ser o protagonista da sua própria história. A roda medicinal vai te mostrar que não existe vítima, não existe desculpas, existe apenas você como o grande protagonista da própria história. A roda medicinal permite que você desperte, que você entre no fluxo da natureza e que você possa recomeçar qualquer situação, qualquer comportamento que você deseja. Você tem a chance e o poder de recomeçar. Não é porque você chegou até aqui que você tem que continuar. Se algo não te faz bem, você pode colocar uma vírgula e continuar a sua história. Você tem uma chance, você pode recomeçar. E trabalhar com a roda medicinal, eu tenho trabalhado com ela já faz 5 anos que eu olho todo dia para essa roda e coloco ela na minha vida, no meu dia a dia, é você perceber o fluxo da natureza, o que, que acontece na natureza, como que é essa dança das estações, a dança do sol, a dança da lua, a dança das estações, e perceber que tudo está se transformando dia a dia, todo dia acontece algo novo, todo dia acontece algo que está imprevisto. E aí você traz isso para a sua vida e vê quanto essa energia está presente em você. A energia da natureza não acontece lá fora, acontece dentro de você. E olhar para essa roda é olhar para você. E entender onde você está e onde você quer chegar. E qualquer desafio que você encontrar na roda, você vai encontrar um ponto também de solução. Olhar para a roda é focar em solução, não é focar no problema. O problema existe? Ok, você assimila ele e busca uma solução. Esse é o grande segredo da roda medicinal. É você encontrar alternativas, você encontrar saídas. Parar de ficar patinando, andando em círculo, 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 sem se movimentar. É você andar em círculo com sabedoria que você está avançando. E a natureza ensina isso dia a dia. O sol nasce, o sol se põe, o dia acontece, dá oportunidade para a lua, vem os ventos, as nuvens, tudo vai acontecendo e vai se transformando no dia a dia. E assim também você tem o poder de se transformar a cada dia, se transformar em um ser melhor, cada dia melhor. Dentro da roda medicinal, essa imagem que está aqui atrás de mim, se você desejar ter essa imagem, abaixo do vídeo tem o link, você entra no site e você consegue salvar ela, você consegue visualizar ela melhor. Dentro desse giro da roda, daqui a pouco nós vamos fazer uma meditação para você entender como que funciona essa energia da roda medicinal, trazendo ela para dentro de você. Nós vamos caminhar dentro da roda, vamos passar pelas quatro direções, pelos 4 elementos, e você vai integrar isso dentro de você, já já. E aí quando você começa a caminhar na roda, você vai encontrar os arquétipos do xamanismo. Os principais arquétipos do xamanismo. Quando a gente pensa em xamanismo, não estamos falando de uma religião, de uma seita. É aquilo que eu falei, você tem que eliminar primeiro os preconceitos, as crenças e estar aberto ao novo. Quando pensamos em xamanismo, xamanismo é uma palavra que foi dada pelos antropólogos para definir um conjunto de práticas ancestrais.
Então, quando você olha para a roda, que você começa a praticar, você vai estar fazendo práticas ancestrais, aquelas práticas que o seu ancestral praticou lá no passado e que você vai praticar hoje, só que de uma forma atualizada. Você não precisa de se enfiar na mata, morar numa caverna, é você fazer essas práticas dentro de uma cidade de pedra como a minha, dentro de uma metrópole, de uma grande metrópole, dentro do escritório, dentro da sua casa. Então, você vai encontrar dentro dessa roda medicinal o seu animal de poder, que é um tópico do xamanismo. Muita gente pergunta o que é um animal de poder. Dentro dessa roda você pode trabalhar o animal de poder, assim como também pode trabalhar o animal sombra. Muitos vão pensar: animal sombra, o que é isso? Eu não quero ver para a sombra, eu não quero olhar para isso. Isso é uma coisa ruim. Por quê? Isso é uma crença. Você é luz, você é sombra, é 50%. Então aqui você vai integrar. A roda medicinal, ela integra, ela não separa. O homem separa, a roda medicinal integra. Isso que é o grande diferencial. Então aqui você vai encontrar animal de poder, animal sombra, você vai encontrar o seu vegetal de poder, o seu mineral de poder. Você vai perceber como as estações influenciam a sua vida, como ela impacta no seu dia a dia, e você vai integrar isso dentro da sua vida. É você entendendo que você faz parte da natureza, que você não está fora. Você está dentro de um grande complexo de energias e está totalmente integrado. Você tem os quatro elementos, você vive as quatro direções, você vive as quatro estações e tudo isso está dentro de você. O que acontece é que você pode estar no controle, no piloto automático e não perceber tudo isso. Você vai se desconectando da natureza. E os nativos ensinam que quando você vai se desconectando da natureza, você vai se desconectando da sua essência, você vai se afastando do seu coração, e aí é onde você abre espaço para doenças, você abre espaço para depressões, para solidão, para tristeza. É quando você está em desarmonia com você mesmo, com a sua própria essência. E o xamanismo, a roda medicinal, vai te mostrar como você pode integrar tudo isso, como você pode colocar tudo isso dentro do seu coração e distribui essa energia dentro do seu corpo. Como o objetivo aqui é uma introdução à roda medicinal, explicar o que é a roda medicinal, como ela pode impactar na sua vida, como ela influencia nas suas ações e nos seus resultados, nesse primeiro momento eu não vou ficar aqui com muita teoria, tentando convencer, explicar. Isso é algo que você tem que vivenciar. Xamanismo é prática, é você vivenciar. E vivenciar é você colocar, você integrar em você. Para isso, eu vou propor uma prática agora, para que você já comece a dar o primeiro passo na roda, para você que ainda não entrou, que está conhecendo a roda medicinal agora, para que você possa vivenciar. Para quem já conhece, vai ter uma oportunidade de dar um passo a mais. E para isso, nós vamos fazer uma meditação agora através do tambor. O tambor é um tambor xamânico. Então, quando a gente pensa em tambor xamânico, xamanismo são práticas ancestrais, o tambor xamânico é um tambor ancestral. Os nativos ensinam que toda vez que você toca, que você ouve o tambor, o som do tambor, você se conecta ao seu coração e toda a sua ancestralidade te acompanha, te abençoa, está com você. Em alguns momentos, você pode sentir o seu coração acelerar um pouco. O coração acelerou, respira. O nosso nascimento, ele é marcado a partir da respiração. Então você respira fundo e continua no toque do tambor, vai ouvindo, volta à presença. Sentiu que tá uma sensação diferente? Respira. Você não está passando mal. Você apenas está conectado com a prática, está conectado com o tambor. O tambor representa o coração. Então, na medida que eu te der uma acelerada no toque, você pode sentir o seu coração também vibrar com o tambor, sentir essa ressonância. Apenas respira e deixa. Respira e vê qual é a sensação que isso te traz. E aí, para que você faça essa prática, para que você possa vivenciar melhor, eu aconselho que você busque um local de conforto. Pode ser uma prática sentada, você pode deitar, você pode apagar as luzes, de forma que você fique totalmente confortável. Se você for deitar a barriga para cima e pernas e braços descruzados,
É isso que a gente pede, para que a energia possa circular com mais facilidade para você, para que você possa absorver melhor essa meditação, essa prática. Respira fundo. Encontre um local confortável, pode ser sentado, deitado. Se você for fazer essa meditação deitado, deitado de barriga para cima, pernas e braços descruzados, feche os olhos. Se você estiver sentado em uma posição confortável, faça um escaneamento no seu corpo, começando pelos pés, as pernas, vai subindo os braços, o pescoço. Qualquer ponto de desconforto, você envia o comando de relaxando, relaxando, vai relaxando o seu corpo. Na medida em que você vai inalando, você pode ir energizando o seu corpo. Inala o amor, exala a preocupação. Inala o amor, exala a tensão. Você pode ir inalando, energizando o seu corpo. E ao exalar, você vai eliminando aquilo que você não deseja mais, aquilo que está te incomodando. Leva sua atenção agora para o seu coração. Sinta o toque do seu coração. Sinta o pulsar do seu coração. Visualize raios de luz saindo do seu coração e se conectando com os toques do tambor. O tambor representa o coração. Pode tocar o seu coração. Visualize esses raios de luz saindo. Observe se tem alguma cor. Qual é a cor desses raios de luz? Respira fundo. Solta devagar. Com leveza e amorosidade, vamos entrando nessa meditação, nessa prática, onde você vai se conectar com a força das quatro direções. Visualize-se agora caminhando na natureza, caminhando na Mãe Terra. Thank you.
feliz. O que você está colhendo é próspero, é satisfatório ou é pesado? Você está colhendo aquilo que deseja? Você se sente feliz? Perceba o beija-flor parado à sua frente. Agradeça a ele por te acompanhar nessa jornada. Assim como o beija-flor, você também é livre para caminhar em qualquer direção, com sabedoria, com amorosidade. Lembrando que você é o responsável pela sua vida, responsável pelos resultados que você tem. E que você pode se transformar a cada dia, vivendo dentro da sua essência, sendo você. Beija-flor se vai, e você fica apenas com essa sensação. Você pode acariciar o seu coração. Agradeça ao Criador pela oportunidade de visitar as quatro direções que está dentro de você. Não tem nada fora. Respira fundo, devagar. E na quarta batida, vamos voltar ao momento presente, ao aqui e agora. Sem pressa, com leveza, com amorosidade com você, com seu corpo. Se você precisar ficar mais um tempo aí, fica. Três, quatro, arrô, no seu tempo, vai voltando devagar, sem pressa, com leveza, com amorosidade, com tranquilidade. Essa é uma meditação para que você possa praticar, para que você possa vivenciar e perceber como que a energia das quatro direções está presente dentro de você.
Tudo aquilo que você precisa, tudo aquilo que você busca, você pode encontrar através das quatro direções dessa energia. E você pode refazer essa meditação caso queira. Essa roda está disponível no link abaixo. Essa é uma introdução totalmente gratuita. Você pode convidar os amigos, mandar para os amigos, compartilhar. O que a gente pede é só que você acompanhe a nossa página, siga a nossa página, deixe o seu like. Se tiver alguma dúvida, você pode deixar nos comentários que nós vamos responder. Se quiser compartilhar algo conosco, tem todos os nossos dados aí embaixo, aí na descrição. E é isso. Por hoje, nós vamos ficar por aqui. E aí, na próxima aula, nós vamos avançar um pouquinho mais dentro da roda, dentro dos tópicos do xamanismo, ver como isso vai ficando mais forte dentro de você, como isso impacta a sua vida. E fica o convite, compartilhe com os amigos, deixe seu like e até a próxima aula. Arrô!